Alô, amigos, um ótimo dia para você. Estamos chegando com mais um Lance Esportivo aqui pela Bitcom TV. Nessa segunda-feira, 28 de outubro de 2019. Mais uma semana chegando, a última do mês de outubro. E mais uma vez eu te agradeço demais pela sua companhia. Eu sou Fernando Levinsky e nós vamos juntos até 5 minutos para o meio-dia falando de esporte, atualizando os destaques do final de semana, vendo o que está por vir nessa semana também. Enfim, e hoje na nossa entrevista nós vamos falar sobre o 11º Rally Universitário de Caxias do Sul, uma organização aqui do Clube Caxias de Rally, também de uma rede, de uma academia muito famosa aqui da cidade. Nós vamos falar dessa atividade um pouquinho, sobre como ela foi, a participação, esse rally, que é um rally para pessoas que não competem, que não são corredores de rally, mas a gente vai contar os detalhes daqui a pouquinho, a partir das 11h20 da manhã. Estamos ao vivo no nosso Facebook, lá você participa conosco, manda seu recado, a sua pergunta, o seu comentário. Quer sugerir uma pauta, um assunto aqui no Lance Esportivo? Conhece uma história legal relacionada a esporte? Por favor, a sua participação é muito bem-vinda. Você me ajuda a construir a programação do Lance Esportivo nessa segunda-feira de 22 graus, 65% é a umidade relativa do ar. Uma pequena... Temos aí um pouco tempo nublado, um sol entre nuvens. A máxima para hoje, segundo a previsão do tempo, é de 29 graus. A partir de amanhã volta a chuva e deve ficar ao longo da próxima semana, se intensificando possivelmente no sábado, mas de temperaturas elevadas. A máxima hoje de 29, amanhã também a máxima de 29 e essa mesma máxima se repete na quarta-feira. A temperatura começa a cair um pouco a partir de quinta-feira, mas é pouca coisa. Fique conosco, participe, interage, mande seu recado. E assim nós vamos falar de esporte mais um dia por aqui. Não é mesmo, Ivan? Bom dia. É isso mesmo. Bom dia. Eu pensei que ia chover hoje, então não vai chover. É, Ivan, vou só... Dois agora? Vamos conferir aqui. Fala um pouquinho aqui, não sei se tá modulando. Testando o microfone, teste 1, 2, 3, testando. Microfone 2, né? Ligado. Tá modulando, aparentemente tá modulando. Vai, fala aí. Então vamos lá, agora sim, será? Ou não? Agora sim, eu acho que tem alguma coisa... na mesa. Esse microfone, eu vou trocar de microfone. Troque de microfone, vai pro 3 aí, vai pro 3, vamos lá. Agora funcionando? Agora melhorou. Não sei porquê, mas... Nando, são coisas da tecnologia, tranquilo, vamos lá. Vamos seguindo em frente. Eu pensei que ia chover hoje, então não vai chover? Tem certeza, Nando? Não, certeza. Essa instabilidade, olha, não sei. Certeza é zero, mas enfim, nós vamos pelo que diz a nossa previsão do tempo. Com certeza. São destaques do Lance Esportivo. Grêmio vence Botafogo por 3-0 neste domingo, lá na Arena em Porto Alegre. O Grêmio, ao que parece, recolheu seus cacos. Será que recolheu, Nando? Depois de 3-0? Não sei, cara, mas me parece assim porque... Claro... que o Botafogo não é tudo isso. O Botafogo... Não é, mas... É bom se alentar. Mas venceu com uma certa tranquilidade. Eu acho que em nenhum momento o Grêmio passou aperto, então recolheu seus cacos e seguiu a vida, né? O discurso ontem era que a derrota para o Flamengo é passado e a vida segue. Eu acho que é isso aí, exatamente. Já segue, com certeza. A vida segue e o Flamengo e o Grêmio ontem conseguiu uma vitória importante porque precisa somar os seus pontinhos e não se distanciar ali de um G4, G6, a depender da situação da final da Libertadores, talvez um G7, né? Com certeza. Talvez um G7. Então, Mas me preocupa que me parece ainda que o Grêmio não entendeu a derrota para o Flamengo. Com os dirigentes ali, o Duda Cruyff, parece que ele não entendeu ainda o motivo. Rapaz, isso é preocupante. Como é que foi a fala do Duda Cruyff ontem, que a chance do André dar errado é a mesma do Messi? É isso mesmo. Cara, é difícil compreender da onde saiu esse raciocínio, mas enfim, foi a fala do dirigente gremista, né? Que, são coisas inacreditáveis. Que gerou, assim, no mínimo, uma revolta considerável entre seus torcedores, mas enfim, é a fala do dirigente gremista que a princípio deve entender de vestiário, né? Bom, eu acho que sim, né? Ou não. Ele já foi presidente do Grêmio, se eu não me engano. Já foi, Duda Cruyff. Presidente do Grêmio. Já foi presidente do Grêmio, sim. Porém, de repente, está na hora de se aposentar. É. O que mais tu traz pra gente, Van? Inter ganhando Bahia na Fonte Nova por 3-2. E isso me lembrou muito o Odair Helman, que ele não vencia fora de casa. E agora, com o novo técnico Zé Ricardo, venceu. Nando e eu te comentei na última sexta-feira, vamos com calma com as críticas do Zé Ricardo. A piada era que
o Zé Ricardo seria demitido após o jogo, porque o torcedor colorado não está acostumado a ver o Internacional atacando fora de casa. E foram dois gols em 5 minutos, se eu não me engano. Relâmpago, né? 4, 5 minutos. Então, o Zé Ricardo aí já tem seu cargo a perigo, porque resolveu ser ofensivo fora de casa. E ganhou. E mais do que isso, o Internacional ganhou fora de casa contra um adversário direto de G6, de G4, enfim. E o Bahia é um bom time treinado pelo Roger Machado. O Bahia que está em queda livre. É, não... O Bahia que é... ia disputar a Libertadores, de repente ele zona na Libertadores e agora está em nono com 41 pontos. É, mas foi um resultado importantíssimo ali para o Internacional, que agora enfrenta o Atlético Paranaense, na quinta-feira, e no final de semana temos Grenal. E lembrando que o Grêmio enfrenta o Vasco no Rio de Janeiro. Vasco em plena ascensão, né? Se Bahia está aí tropeçando aos trancos e barrancos, o Vasco do Paul Fechou, Luxemburgo, subindo bem, impressionante. O Luxemburgo assumiu o Vasco, se eu não me engano, na zona de rebaixamento, e muito se falava na possibilidade de somente salvar o Vasco do rebaixamento, e não o Vasco já subindo bem, impressionante. E o Flamengo continua líder isolado com 67 pontos, e o Palmeiras em segundo com 57. O Flamengo, que ontem venceu o CSA do Argel Fuchs por 1-0, o Flamengo cansadinho. E com o time titular, por isso está cansado. O time titular, é impressionante porque o Flamengo venceu, mas o CSA deu cansaço no Sim. Flamengo. Deu cansaço, foi Fez assim. Fez mais que o Grêmio. É, jogou melhor que o Grêmio. Então, também, assim, bem impressionante o desempenho do CSA ontem com o Flamengo. Se tivesse saído um empate ali, não seria injusto, de nenhuma maneira. E o Palmeiras, com a chuvarada em Florianópolis, venceu por 2-1 do Avaí. E o VAR ali apareceu de novo. E o VAR apareceu de novo? Não acompanhei. O VAR tem uma penalidade ali, sim. É, não acompanhei. Eu achei estranho aquela jogada, mas... Mas a favor do Palmeiras ou do... A favor do Palmeiras. Do Palmeiras. Bom. Aliás, Nando, o lance foi tão confuso que qualquer coisa que fosse marcado, choveu tanto, que pra ver aquela jogada foi difícil. É... Era mais fácil um polo aquático, ele pegasse ali uma piscininha, olha, era polo aquático, tanta chuva em Florianópolis. Eu vi só uns lances, uns frames da partida, realmente a chuva foi a tônica ontem do jogo lá na Ressacada. Nando, o Caxias empatou com o Gaúcho em jogo de ida das quartas de final da Copa Silverade. Agora o jogo da volta tem que vencer o Gaúcho, fora de casa. Lá em Passo Fundo, que força tá fazendo o Caxias para ser eliminado da Copa Silverade. É impressionante. É impressionante, assim. Eu não achei que o Caxias tivesse tanta dificuldade. Verdade seja dita, passa pelo Santo Ângelo, porque o Santo Ângelo teve um jogador expulso logo no início do jogo. Sim. Eu acho que o Caxias não passaria se tivesse em igualdade de jogadores com o Santo Ângelo. Repete essa informação, né? Com o Caxias com um a mais, poderia não passar, então. Aliás, de igual não poderia passar. Eu acho que não. É verdade isso. Pior que a verdade, o Caxias jogou muito mal e mesmo com um a mais, tentou não se classificar. É. Tentou. Foi difícil. E agora, pelo menos, tem que vencer.
De volta aqui com o Lance Esportivo, uma pequena instabilidade técnica, mas tudo bem, isso acontece. 11 horas 17 minutos, isso acontece, né, seu Ivan? E a gente segue o baile aqui, a gente ajusta e tá tudo certo. Dando recapitulando, o Caxias empatou com o Gaúcho em jogo de ida das quartas de final da Copa Silverard. A equipe Granada precisa agora vencer o Gaúcho de Passo Fundo. E o Juventude Sub-19 goleou o Criciúma por 3-0 no jogo de ida das quartas de final da Copa Sul. Nando, estive lá em Flores da Cunha acompanhando. E aí? E pra quem pensa em ver esse placar de 3-0, não foi tudo isso não. Não foi? O primeiro tempo foi tenebroso, foi bem complicado de acompanhar e assistir. Ah. E na segunda etapa, o Juventude embalou, fez 3-0, aí jogou melhor com certeza. Ah. Mas depois dos 3-0, parou. Simplesmente parou em campo. Teve uma expulsão do Criciúma e depois outra do Juventude. Foi movimentado? Foi movimentado. Foi o segundo tempo, porque o primeiro tempo não foi bom. Uma expulsão para cada lado, dá para dizer que foi pecado. Para compensar, Nando. Eu achei que aquela expulsão foi para compensar. É. Eu estranhei. Então, o jogo da volta será na próxima sexta-feira, às 3 horas da tarde. Como estamos de tempo, Nando? Temos mais um pouquinho. Seguimos com os destaques. A CBF empata com a LAF em 3-3 pela Liga Gaúcha Futsal, o time laranja que está na quarta colocação do campeonato estadual. Lembrando que a CBF estava na frente do placar e levou o gol de empate da LAF nos momentos finais da partida. E temos título do Juventude Sub-13, foi campeão da Football Cup Barcelona na Espanha. De forma invicta, o Juventude venceu a decisão do time escocês, o Courier Star. É, 3-0. Tem o Sub-15 do Juventude também disputando um torneio na Europa também, se eu não estou enganado. O Sub-11. O Sub-15 foi eliminado pelo estadual. Ah, 11. Mas legal, bacana saber que a turma agurizada do Juventude está saindo... A base, com certeza. A base, jogando, movimentando campeonatos na Europa. Isso é muito legal. Parabéns para a gurizada do Juventude. Nando, Brasil de Palpilha perdeu para o Inter, pelo Campeonato Gaúcho Feminino. Por apenas, podemos dizer, 14-0. É, eu vi isso aí ontem. É uma pena, não, eu vi pela estrutura da equipe, para mostrar a diferença das estruturas de equipes. Eu vi isso ontem e me chama atenção, porque assim, quando esse tipo de situação acontece, para quem não acompanha o Campeonato Gaúcho Feminino, é muito fácil olhar e falar, nossa, 14-0. Lembrando que as gurias do Brasil de Farroupilha, que já estiveram aqui no programa já há algum tempo, são atletas amadoras que não, sim, recebem salário. Algumas que são verdadeiras abnegadas do futebol, são atletas que vêm de outras cidades para treinar em Farroupilha. Atletas de Estrela, Lajado, eu acho que tinham atletas de Veranópolis. Da região. De cidades até um pouco de fora já da Serra Gaúcha. Uhum. Então... É claro, obviamente a disparidade técnica é muito grande, mas tem que se louvar o trabalho do Brasil de Farroupilha, que compra a ideia de incentivar o futebol feminino e mantém o time jogando o Campeonato Gaúcho. Então, claro. É a única equipe daqui da Serra. É a única equipe da Serra. Então, assim, que o trabalho, que isso sirva de exemplo para mostrar a necessidade de valorizar o futebol gaúcho e desenvolver esse trabalho aí por mais tempo, que ele não seja um trabalho curto, enfim, que não seja com data de validade. Lembrando, próximo fim de semana, o Brasil de Farroupilha enfrenta o Oriente de Canoas, é jogo direto. É quem jogo. Vencer, passa, fica em terceiro. Isso, exatamente. E tem Grenal, Nando. Tem Grenal na semana que vem. Exatamente. Tanto no masculino, Campeonato Brasileiro, como no feminino, Campeonato Gaúcho. Legal, o que mais nós temos de destaque? Serra Gaúcha é eliminado, Campeonato Brasileiro de Rugby 15 Super 13. A equipe de Caxias do Sul perdeu para São José por 78-10, lá em São José dos Campos. Mas é bom ressaltar, Nando, a equipe ficou entre as 8 melhores da competição. Muito legal isso e boa campanha. Boa campanha. Legal, sucesso a gurizada do Serra, aí que também são outros que são apaixonados pelo esporte. E principalmente quem coordena esse projeto aí, o Murá e outros, sim, que fazem faz a força para manter o rugby vivo aqui em Caxias do Sul. Tem que trazer eles de volta aqui. Com certeza. Fazer uma análise. Com certeza. Pra e gente... não só para finalizar de destaque, o Brasil Farroupilha empatou... O Brasil Farroupilha não. O Brasil de Pelotas empatou com o Cuiabá em 0-0 pelo Campeonato Brasileiro Série B. O Brasil não consegue mais vencer pelo jeito, né? O Brasil... Ele estagnou agora na 12ª colocação com 39 pontos e o Cuiabá está em 11º com 40. Nitidamente, o Brasil faz uma campanha para se manter na Série B e não mais do que isso, né? Isso. Então tá bom. Tá no limite. Feito.
Feito. É isso aí. E foi Garaboto trazendo os destaques do esporte aqui no Lance Esportivo. Agora 11 horas 22 minutos. Você acompanha o Lance Esportivo dessa segunda-feira, dia 28 de outubro de 2019. Atualizando a temperatura em Caxias do Sul neste final de manhã de segunda-feira. Uma ligeira elevação, 23 graus, 73% é a umidade relativa do ar. A máxima prevista para hoje é de 29 graus. Meus amigos, falando agora do nosso segmento de entrevista, que vocês que acompanham pela live do Facebook aí já sabem, hoje a gente recebe aqui no Lance Esportivo o Júlio César Ferronato, ele que é um dos sócios fundadores do Clube Caxias de Rally, e ele vem falar da 11ª edição do Rally Universitário de Caxias do Sul, que ocorreu neste final de semana. Júlio, bom dia, bem-vindo aqui ao Lance Esportivo, tudo bem? Bom dia, Fernando. Bom dia a todos que nos acompanham. Antes de mais nada, a satisfação estar aqui na Bitcoin TV e agradeço o espaço de poder falar um pouquinho sobre o Rally, sobre o Clube Caxias de Rally e o nosso evento que nós tivemos aí no último sábado. Muito legal abordar um esporte diferente. Muito usual o instrumento base para todos nós, o carro, se deslocar, ir, vir, voltar. Mas o Rally é diferente, é bacana, é emocionante. Mas eu queria te perguntar, já de começo da nossa conversa, que é, para quem não está, obviamente, acostumado, o que é o Rally Universitário? Qual é a diferença dele, Júlio? É, basicamente assim, dentro do esporte Rally, nós temos várias modalidades. E é um esporte oficial, regulamentado pela Confederação Brasileira de Automobilismo. E a porta de entrada desse esporte é o Rally de Regularidade, onde você mesmo falou, a possibilidade de qualquer pessoa que tenha interesse em praticar o automobilismo e que não tem as condições de investimento num carro equipado, preparado para uma competição oficial, uma competição profissional. A pessoa pode utilizar o seu próprio carro, uma vez que esse tipo de prova ela é organizada justamente respeitando as características originais de um veículo de rua. Então, o veículo tem que estar licenciado, é o próprio veículo, como você comentou, que a gente utiliza no nosso dia a dia. O Rally Universitário é uma modalidade que foi criada pela Confederação Brasileira de Automobilismo, justamente como uma forma de desenvolver um caráter educativo para quem quer conhecer o esporte. Então, a pessoa utiliza o próprio carro, vai fazer todo um roteiro de prova com as características, com as regras da prova oficial, mas num nível de dificuldade, num nível técnico bem abaixo de uma prova oficial, justamente para a pessoa poder entender as regras e poder, principalmente, se divertir com a família, com os amigos. E sobre essa prova do final de semana? Bom, rally, quanto universitário, quanto, vamos chamar de competitivo, piloto e navegador. Como é que foi essa prova do final de semana? Quantas duplas? É, a prova foi muito boa. Nós tivemos a grata satisfação de ter o apoio da Borger Sports, que desenvolveu todo esse evento. A Panambra também foi um dos nossos parceiros no evento. E a quem a gente agradece, porque o rally como esporte, ele normalmente não tem todo esse apelo de mídia e não tem todo o espaço que a gente gostaria que tivesse para poder divulgar. Assim como o rugby, nós estávamos falando há pouco, né? Outras modalidades consideradas amadoras, quando a gente tem um apoio de uma empresa, de um parceiro que consegue nos auxiliar a divulgar o esporte, é sempre um fator de alegria e a gente tem que agradecer. O evento de sábado nós contamos com um ótimo dia. O tempo estava, a gente estava com a expectativa se ia chover, se não ia chover. Nós tivemos um excelente sábado e das 20 duplas que participaram, todas elas puderam aproveitar bastante o roteiro, o pessoal se divertiu em todo o percurso da prova e todos conseguiram entender qual é a possibilidade de ter uma opção diferente de lazer e divertimento, e essa também foi uma das propostas da Borger Sports. Oferecer aos seus alunos, oferecer aos seus clientes e também à comunidade uma alternativa diferente de lazer e descontração. Afinal de contas, quando se trata de saúde, quando se trata de esporte, não é só o esporte formal que você faz dentro de uma quadra ou dentro de um campo nas quatro linhas, né? O esporte, ele se desenvolve de várias formas e quando se trata de lazer, também a gente está preocupado em promover e desenvolver a saúde, né?
E o roteiro, ele foi pelo interior de Caxias do Sul. Eram estradas só asfaltadas, tinha misto, era só terra. Qual era o percurso? É, por se tratar desse tipo de prova, onde o objetivo é a divulgação e a promoção do esporte, a prova teve um roteiro que teve um misto de asfalto e estrada de chão, apesar que a estrada de chão estava em excelentes condições. Uhum. O roteiro saiu aqui de Caxias do Sul, percorreu o interior do Desvio Risso, Forqueta, foi até a região ali dos vinhedos da Casa Perini, naquele interior. O Vale Trentino. O Vale Trentino, exatamente. Foi até Vila Cristina. Lá em Vila Cristina eles fizeram um pequeno intervalo para um lanche e depois retornaram no sentido contrário. Então foi um roteiro bem interessante, o pessoal gostou bastante. Bom, então o Rally Universitário, ele não, trocando em miúdos e tentando simplificar, não é quem chega primeiro? Não, exatamente, foi bem lembrado. A característica do rally de regularidade não é chegar na frente. Não é ser o mais rápido. Não é ser o mais rápido, pelo contrário. A organização do evento estabelece um roteiro. Nesse roteiro são definidas várias médias, horários e que o competidor deve cumprir. E ao longo de todo esse trajeto são escolhidos postos de cronometragem onde a passagem do competidor da dupla vai ser monitorada. Para quem andar mais próximo do tempo padrão, vai perder menos pontos. Então, quem ganha a prova é quem consegue passar de forma mais regular, daí vem o nome da modalidade regularidade. Quem consegue passar nesses postos de cronometragem de forma mais regular, mais próxima do tempo oficial, vai ganhar a prova. Ou seja, o piloto e o navegador têm que entender a velocidade ideal para chegar nos pontos naquele minuto mais perto daquilo. Exatamente. Sei lá, vamos lá, quilômetro 15, 10 minutos. Exatamente, chutando. Grosseiramente falando, sim. Interessante. É bem isso mesmo. Interessante. Com o detalhe, obviamente, que esses postos de cronometragem, eles são marcados ao longo do roteiro, mas o competidor não sabe onde eles estão. São postos de cronometragem que estão ocultos ao competidor. Então, daí a exigência de que ele se mantenha o mais regular possível na sua velocidade e no seu roteiro. Tá, mas então para o plano do navegador tem só o destino final e aí eles têm que achar o tempo ideal para ir passando onde eles acham que tem o posto de regularidade, checagem? Excelente pergunta. O que o navegador recebe, o navegador é o cérebro da dupla. O que o navegador recebe no momento de iniciar a prova é um livro com todo o roteiro, as distâncias que ele tem que percorrer e as velocidades que ele deve cumprir. Entendi. O tempo, ele deveria ser calculado pelo navegador. Numa prova oficial de campeonato, esse tempo ele é omitido aos competidores. Então, o trabalho do navegador, além de orientar o piloto no roteiro e nas condições técnicas da prova, ele deve, numa prova oficial, calcular todo o tempo e informar ao piloto se ele está adiantado ou atrasado. Entendi. Nesta prova em particular do Rally de Universitário, o que nós fazemos? Nós damos o roteiro, damos a velocidade média e damos também o tempo. Uhum. O navegador não há necessidade dele calcular nada. Sim. Justamente com a finalidade de entender, de compreender como é que funciona o esporte. Então, o nível técnico dessa prova, ele é abaixo de um nível de uma prova oficial, claro. Justamente por essa facilidade. Nós entregamos ao navegador aquilo que ele teria que fazer numa prova oficial. Certo. Então, o tempo que ele deveria calcular, a gente já entrega para ele já dizendo, ó, você tem que passar nesses pontos, neste tempo. Então, se dá os pontos na prova organizada por vocês. Sim, ele já sabe quais são os locais. Sim. E o tempo que ele deve passar. Mesmo assim, os postos de cronometragem continuam sendo ocultos. Então ele vai ter uma facilidade na parte técnica da prova, onde ele não vai mais precisar calcular o tempo, porque já vem tudo calculado, já vem tudo prontinho para ele. Ele só tem que se preocupar em percorrer o roteiro no tempo certo, né? Entendi. Qual foi o tamanho do circuito do final de semana? Essa prova, ela teve, no total, deu 85 quilômetros. Com os trechos no centro, na área urbana aqui, deu mais ou menos 100 quilômetros entre ir e voltar.
Que bacana, que bacana. Foi muito legal, foi um evento muito agradável, o pessoal conseguiu se divertir bastante. Depois, na chegada, tivemos um evento de confraternização ali na Academia Boher também. Foi um evento para marcar, não só para marcar a promoção da academia para a comunidade, para os seus clientes, mas também para comemorar os 19 anos que o Clube Caxias de Rally comemorou agora em outubro. Muito bacana. 11 horas 32 minutos. Você está acompanhando o Lance Esportivo desta segunda-feira, dia 28 de outubro de 2019. Hoje eu estou conversando aqui com o Júlio César Ferronato, ele que é sócio fundador do Clube Caxias de Rally. No sábado ocorreu a 11ª edição do Rally Universitário de Caxias do Sul. A gente está falando um pouquinho, aprendendo sobre rally, falando da prova desse final de semana. Você nos acompanha pela nossa live do Facebook, interaja, manda seu recado, sua pergunta, sua sugestão de pauta, enfim, faça como Araújo Barcelos. Bom dia e boa semana a todos. Valeu, Araújo, muito obrigado pela sua audiência. Caxias do Sul agora, meus amigos, com 23 graus é a temperatura, 72% é a umidade relativa do ar. A temperatura máxima hoje é prevista para 29, ou seja, deveremos ter sim um calor retornando à cidade. Nesse momento não chove, temos aí um sol entre nuvens na área central da cidade. Se você não está acompanhando esse programa ao vivo, não tem problema, ele fica salvo no nosso Facebook e você pode assistir onde e quando quiser, aprender sobre rally. Na semana passada também tivemos outros assuntos muito legais. Na sexta-feira eu falei com um jornalista esportivo e também advogado, especialista em direito esportivo, o Andrei Kampf, com passagens pela Rede Globo. Hoje ele é comentarista dos canais do canal DAZN. Falamos aí sobre o Chile, a possibilidade do Chile perder a final da Libertadores por causa das instabilidades políticas. Tivemos outros assuntos também na semana passada e mais recentemente, enfim, você pode procurar nas nossas plataformas e assistir o Lance Esportivo onde e a hora que você quiser. É a Bitcom TV, passa no seu smartphone. Agora, 11 horas 34 minutos. Bom, Júlio, para quem não conhece o Clube Caxias de Rally, conta um pouquinho da história. 19 anos, isso? Exatamente. Nós completamos agora, no dia 5 de outubro, completamos 19 anos de fundação do Clube Caxias de Rally. O Clube Caxias de Rally começou com uma reunião de apaixonados pelo esporte, como qualquer entidade começa assim, né? E lá em 2000, em 99, nós trouxemos para Caxias do Sul a primeira etapa, a primeira prova de rally de regularidade que foi feita em Caxias do Sul foi em 99, e na ocasião foi organizada em parceria com o Automóvel Clube de Nova Prata, porque aqui em Caxias do Sul não existia entidade ainda formalizada. Em 2000, nós juntamos esse pessoal que queria formalizar a entidade aqui em Caxias, criamos o clube com a chancela, com a filiação à Federação Gaúcha de Automobilismo, e de lá para cá, ao longo desses 19 anos, nós temos a alegria de já ter formado inúmeros competidores, já passaram pelo clube várias pessoas. Temos aqui em Caxias do Sul competidores com títulos estaduais e títulos nacionais, inclusive da modalidade. Temos tanto gaúcho como brasileiro, campeões e vice-campeões da modalidade em várias categorias. É um trabalho que vem sendo feito, assim, um trabalho de formiguinha, vamos falar assim, claro, né? Mas vem sendo feito com muito sucesso e as pessoas que passaram pelo clube tiveram grandes alegrias. Muito legal. E é do calendário do clube promover provas regularmente ou hoje os integrantes estão indo mais para provas fora da cidade, do estado? Sim, ao longo dessa trajetória nós conquistamos alguns resultados bastante expressivos. Além de formar esses competidores com todos esses resultados, nós já sediamos tradicionalmente aqui em Caxias, todos os anos nós sediamos uma etapa do Campeonato Gaúcho de Rally de Regularidade. Já organizamos provas também do Campeonato Gaúcho de Rally de Velocidade, e aí é uma modalidade considerada mais profissional, vamos falar assim. E o clube também já foi parceiro de outras entidades, como o Clube Porto Alegre de Rally, organizando a etapa do Campeonato Sul-Americano de Rally de Velocidade, né? Então temos aí uma história de 19 anos, é uma breve história, mas já tem bastante resultados para nós comemorarmos. Que bacana. Bom, para quem não é familiarizado com rally hoje, ouve falar de rally, eu acho que naturalmente pensa de Sertões. Isso, exatamente. O Dakar, que há alguns anos já é realizado na América do Sul, né? Exatamente. Por questões políticas, enfim, de conflito. O dos Sertões,
ele é velocidade, ele é regularidade, ele tem um misto de provas, porque dura vários dias, exato, né? Exato. Fala um exato. Pouquinho pra gente do, do Sertões. É, inclusive o Rally dos Sertões, nós já tivemos associados do Clube Caxias de Rally participando do Rally dos Sertões e contribuindo também. Nós temos três colegas do Clube Caxias de Rally que já participaram, inclusive auxiliando na cronometragem do Rally dos Sertões. Eu tenho um parente que correu nos Sertões, assim, muito na louca, mas essa história eu conto depois. Eu quero que tu fale do, do Caxias. O rally como esporte, nós estávamos comentando antes, ele tem várias modalidades. O rally off-road ou rally 4x4, que é a característica principal do Rally dos Sertões, é considerado uma modalidade mais profissional. Especificamente o Rally dos Sertões é uma das maiores provas de rally off-road do mundo. Nós temos um misto, dentro dessa prova, nós temos um misto de trechos, de etapas de velocidade e etapas de regularidade. Então, quem participa do Rally dos Sertões, obviamente, vai usar, utilizar um carro preparado para isso, com características para andar fora de estrada e não em estradas normais. E ao longo de todo esse roteiro, que dura vários dias, ele vai percorrer dificuldades diferentes em função de características específicas de cada trecho da prova. Então ele vai percorrer momentos em que ele vai estar disputando trechos de velocidade, aí sim vale quem chega primeiro, e trechos de regularidade, que é a característica básica, é o que nós estávamos discutindo. Ele vai percorrer um roteiro, sendo obrigado a cumprir o tempo em determinados pontos de passagem, né? E o Dakar, ele é velocidade, né? O Dakar também, ele segue a mesma característica do Rally Sertões, é mais voltado para velocidade, e é a maior prova de rally off-road do mundo, do mundo, né? Já acontecendo aqui na América do Sul, como você comentou, né? Inclusive, já tivemos competidores caxienses aqui participando do Dakar também. É muito bacana, né? Eu acho que é sempre um atrativo, e eu acho que é um atrativo também para as comunidades do entorno, né? Que acabam não só presenciando, mas muitas vezes há ações sociais envolvidas na realização dos rallies. Falando especificamente, eu acho que dos Sertões, são comunidades muito pobres, muito carentes de infraestrutura. Sim. E essas organizações, os próprios pilotos, as equipes, se unem para levar benefícios a essas comunidades. Sim. Né? Isso é uma característica bem interessante da organização do Rally dos Sertões, que eles promovem todas essas ações sociais junto às comunidades carentes. Né? Aqui na nossa prova do Rally Universitário, a gente segue essa filosofia também. Em todas as provas, além da na taxa de inscrição, além da taxa de seguro obrigatório que o competidor paga por uma questão legal, nós fizemos sempre uma campanha de arrecadação de donativos que é direcionado a uma entidade carente. Isso também faz parte do contexto da modalidade do esporte, né? Muito bacana, muito bacana. Bom, você falava, né, desde o início da nossa conversa a respeito do Rally Universitário ser talvez a porta de entrada para mostrar que o carro pode ser usado para uma prática esportiva, né? Mas se for além da prática do rally de regularidade universitário, aí, como tu falou há pouco, um de velocidade, já estamos demandando de custos elevados, porque aí é estrutura, é, né, deslocamento de equipe. Estamos falando que varia muito a depender da prova, a depender do calendário daquele piloto, daquela equipe se propõe. Sim, em termos de participação de provas oficiais, em que vai exigir que o competidor realmente tenha um investimento um pouquinho mais expressivo, o rally de regularidade ele continua sendo a modalidade do automobilismo mais barata que existe. Ou seja, a pessoa pode... Nós temos, inclusive, dentro do clube essa realidade. De todas as pessoas que eu comentei que passaram pelo clube e conquistaram títulos, todos eles começaram participando de uma prova de rally universitário. Do rally universitário, o pessoal se interessou e começou a participar de provas oficiais de campeonato, de regularidade. Então, nós temos o campeonato gaúcho de rally de regularidade. Inclusive, o campeonato gaúcho de rally de regularidade completa esse ano 50 anos. Nossa! É a modalidade automobilística no Brasil mais antiga. Ela é mais antiga que a Stock Car.
Que bacana, é, nossa. Está completando, completando agora em 2019 50 anos de história. Mas a Stock Car não foge muito disso aí, né? Não, ela está bem próxima. Ela começou um pouquinho depois, né? O primeiro campeonato brasileiro de rally de regularidade foi um pouquinho antes do início da história da Stock Car. Então, se o competidor quiser participar de uma prova oficial de campeonato de rally de regularidade, ele também não tem grandes investimentos. Existe uma categoria dentro do campeonato, que é a categoria para estreantes, onde ele pode usar o seu próprio carro numa prova muito similar a uma prova de rally universitário, mas que tem o status de uma prova de campeonato. Entendi. Crescendo dentro do esporte, ele vai poder subir nas categorias e aí sim, ele vai procurar investir num carro para isso, né? É um carro normal de rua, mas que aí ele vai comprar um jogo de pneus específico para competição, vai reforçar a suspensão do carro, ele vai investir um pouquinho no carro justamente para poder dar uma condição de competitividade um pouquinho mais interessante. Mas também, você questionou em termos de orçamento, né? Acho que era essa a curiosidade. Vou usar a minha situação como exemplo. Eu participo já de campeonatos de rally desde 1990 e atualmente hoje uma prova do campeonato gaúcho de rally de regularidade, a mais, vamos falar assim, a mais cara, a mais distante, que normalmente a gente sai daqui e vai até Panambi para participar da prova, ou vai a Erechim, você vai gastar em torno de R$1.000, R$1.500 para participar de uma prova. O que não é, para o automobilismo, não é um investimento muito expressivo. Não, e se for falar também para a prática de outros esportes, também não é nada muito fora exatamente. De uma realidade. Se um competidor, independente da modalidade, sai daqui e vai ao Nordeste para participar de um campeonato, talvez gaste isso ou até mais, né? Exatamente. Com deslocamento. Se nós entrarmos na modalidade rally de velocidade, aí sim, aí nós estamos falando de investimentos bem mais expressivos, até porque o carro destinado para essas provas tem que ser um carro totalmente preparado, até por exigência de segurança, onde ele vai ser utilizado somente para isso. Então, o competidor, ele vai tomar a decisão de fazer um investimento desse, sabendo que ele vai ter um carro que vai ser, vamos fazer uma analogia aí, vai ser um brinquedo somente para aquela atividade, né? Você falava de Erechim. A cidade ainda sedia aquele rally internacional? Sim. O rally internacional de Erechim é uma etapa do sul-americano de rally de velocidade. É o evento de rally mais conhecido no Brasil, em termos de rally de velocidade. E Erechim é um polo de rally. Esse ano, o Erechim está voltando, depois de muitos anos. O clube de Erechim voltou a organizar uma etapa do Campeonato Gaúcho de regularidade. Eles organizam há vários anos, não só as etapas do gaúcho de velocidade, como também organizam a tradicional etapa do Campeonato Sul-Americano de velocidade. E esse ano eles voltaram a organizar uma etapa do gaúcho de regularidade também. Muito bacana. Assim. Muito. Erechim é um polo de rally no estado e no país. É uma referência, né? Sim, é uma referência. Me veio até agora a cabeça aqui que eu lembro de ter visto muito conteúdo a respeito, né? Porque movimenta a cidade, a região de uma maneira muito fantástica. Inclusive, você estava comentando das modalidades, quando se trata de rally, quando se fala a palavra rally, é natural que as pessoas automaticamente façam uma associação ao Rally dos Sertões, que é o Rally 4x4, ou ao Rally de Erechim, para o pessoal aqui da nossa região, ou ao Mundial de Rally de Velocidade, que é o famoso WRC, que são aquelas provas que acontecem em toda a Europa e acontece aqui na Argentina também. E aí nós estamos falando de uma modalidade... Teve um ano que foi realizado em Curitiba uma etapa do WRC, não? Não, o que foi realizado em Curitiba, num determinado momento, eu não lembro exatamente qual foi o ano, foi 2015, algo entre 2008 e 2011, porque eu sou de Curitiba e eu lembro de ter visto a movimentação dos carros e tudo mais. Na verdade, foi naquele ano, foi organizada uma liga, organizou o IRC, era o International Rally Championship. Era uma, vamos assim,
um campeonato paralelo ao WRC. Então, Curitiba trouxe para o Brasil uma etapa daquele campeonato. Que, aquele campeonato aconteceu durante uma ou duas temporadas, depois não aconteceu mais. Né? Não era o WRC, era um campeonato paralelo. O WRC foi o campeonato que o Robert Kubica disputava, né? Quando sofreu o acidente, né? É, o Kubica ele se acidentou numa etapa do WRC, mas não era na categoria principal, era uma categoria de acesso. Entendi, exatamente. Entendi. Eu lembro dessa situação. Aliás, é uma, vamos assim, em toda a Europa, o WRC e a Fórmula 1 disputa de igual para igual em termos de popularidade. Tanto é que a abertura do WRC todos os anos acontece em Mônaco. É o Rally de Mônaco. É onde iniciou o esporte. O Rally iniciou numa disputa entre num roteiro no interior pela França, tendo a cidade de Mônaco como referência. Então, a abertura do WRC todos os anos é o Rally de Mônaco que acontece no Principado. Ali. Aliás, é muito interessante ver as imagens do WRC, até a recomendação que eu dou para quem nos acompanha. Procura no YouTube, se você não tem TV a cabo, por um acaso, dá uma olhadinha nas etapas do WRC e aí você vai ver, vamos chamar de destreza, para percorrer trechos dos pilotos do WRC, porque a velocidade e a habilidade para fazer aqueles trajetos de estradas vicinais, vamos chamar exatamente assim. Exatamente. Nós vamos fazer uma comparação bem grosseira. Você tem, numa prova de autódromo, um ambiente controlado com áreas de escape, áreas de segurança, obviamente pilotos altamente capacitados para conduzir um carro, um monoposto, dentro de uma pista controlada, com toda a aderência, com toda a segurança. Agora, saindo do autódromo, nós vamos para o rally. O que nós temos são estradas normais de interior, em qualquer região do mundo onde se pratique rally é assim. Você tem estradas normais de interior, onde não tem áreas de escape, não tem segurança, e vai da habilidade do competidor, falando agora de rally de velocidade, conduzir um carro no menor tempo possível, num piso que não tem aderência nenhuma. E aí você vê provas, imagens, por exemplo, do Rally da Suécia, onde os competidores andam em médias horárias acima de 180, 200 km por hora na neve. Bah. Então, para quem é do esporte, para quem é apaixonado, que gosta de acompanhar esporte, a gente costuma dizer o seguinte: o piloto de rally de velocidade eu já ouvi isso de um comissário da CBA. Eu fiz um curso com um comissário da CBA há um tempo atrás, e ele comentou que, na opinião dele, o auge do automobilismo, da pilotagem esportiva, ele entendia ser o rally de velocidade, justamente pela exigência que é imposta ao competidor, ao piloto, de conduzir o carro naquelas condições extremas, diferente totalmente de uma modalidade dentro de um autódromo, né? Com certeza. O que não deixa, obviamente, não tira nenhum mérito óbvio, né? De um competidor. Vamos falar de uma referência mundial. Se você vai olhar para a trajetória de um Michael Schumacher, não tem comentários, não, né? Não, sem dúvida, sem dúvida. E aí nós lembramos do Kubica, por exemplo, né? O Tommi Mäkinen era um finlandês também, que foi uma referência no rally, foi campeão de rally durante muitos anos. O Sebastian Loeb também é uma referência, e são nomes de expressão que são vinculados ao esporte, assim como o Michael Schumacher é vinculado à Fórmula 1, né? Muito legal. 10 minutos faltando para o meio-dia, você acompanha o Lance Esportivo dessa segunda-feira, 28 de outubro de 2019, hoje recebendo aqui o Júlio César Ferronato, ele que é um dos sócios fundadores do Clube Caxias de Rally. Falamos já sobre a 11ª edição do Rally Universitário de Caxias do Sul, ocorreu no último sábado. Estamos falando aqui do esporte, enfim, das variações do rally. Se você chegou ao programa agora, não tem problema. Depois que encerrarmos o programa de hoje, ele fica salvo no nosso Facebook e você pode assistir onde e quando quiser. E assim como as outras edições aí do Lance Esportivo, assim que você tiver vontade, um tempinho, curte lá o programa, assiste, compartilha.
você constrói junto comigo a apresentação e a programação do Lance Esportivo também. Você pode sugerir assuntos, pode sugerir uma história de um esportista que você conheça, que você ache bacana. Manda uma mensagem pela live do Facebook. Procura nas redes sociais lá também, Fernando Levinsky, me adiciona lá, vamos conversar. Você pode mandar a sua sugestão, a sua pauta. Diz, ó, Fernando, tal assunto, eu conheço fulano, ele é um grande esportista. Enfim, eu estou sempre aceitando sugestões, aceitando aí o seu pitaco para fazer comigo Lance Esportivo aqui na Bitcom TV. Caxias do Sul, neste final de manhã, 23 graus, 71% é a umidade relativa do ar, 29 graus é a máxima prevista para hoje. Júlio, faltando 9 minutos para o meio-dia, já encerrando o nosso papo, mas quero te perguntar se o clube tem alguma atividade programada até o final do ano, o que, que o calendário do clube reserva, e até mesmo para quem quiser conhecer o Clube Caxias de Rally. Sim, nós temos agora ainda para esse ano uma iniciativa que nós tivemos no ano passado, a convite da coordenação de um projeto que a FSG tem, o FSG Sem Fronteiras. Eles desenvolvem um projeto muito interessante de educação e capacitação para crianças especiais. Então, nós temos ainda até o final do ano esse evento que nós fizemos, basicamente, reservamos um sábado, onde nós levamos esses alunos, essas crianças, para conhecer os carros de rally e fazer um pequeno passeio durante algumas horas para proporcionar para eles um momento de lazer e descontração diferente. É uma parceria que se iniciou informalmente com a FSG, através desse projeto, e que para nós é muito gratificante também levar para essas crianças um momento de descontração diferente. Para o ano que vem, nós já temos confirmado, vamos a confirmar a data, mas já está certo, nós vamos sediar novamente uma etapa do Campeonato Gaúcho de Regularidade. E aí já faço um convite também para todos que nos acompanham, quem quiser conhecer o esporte, o ano que vem o Clube Caxias de Rally completará 20 anos e nós vamos programar um evento de rally universitário em comemoração a essa data, que vai ser bem, bem interessante para nós. Então tá. Valeu, Júlio. Obrigado pela tua presença. Sucesso aí e vida longa ao Clube Caxias de Rally. Eu agradeço novamente a participação. Vou deixar aqui quem quiser conhecer mais, quem acompanhar, o site do clube é rallycaxias.org.br. O pessoal pode entrar no site, acompanhar. Tem a nossa página no Facebook também, Rally Caxias. E eu quero agradecer novamente a oportunidade da Bitcom TV aí em nos dar esse espaço para divulgar um pouquinho o nosso esporte, especificamente sobre o nosso evento de sábado. Foi um sucesso estrondoso. Nós gostamos muito de poder desenvolver esse evento e com o apoio da Borra de Esportes e da Panambra, que foram nossos parceiros aí. Sem eles, a gente não teria conseguido realizar o evento. Valeu, Júlio César Ferronato, sócio fundador do Clube Caxias de Rally, falando um pouco conosco a respeito da 11ª edição do Rally Universitário. 6 minutos faltando para o meio-dia, estamos chegando ao final do Lance Esportivo dessa segunda-feira. Eu agradeço demais a sua companhia, a sua audiência, a sua participação e convido para retornar amanhã a partir de 11h05 da manhã para falar mais de esportes. Essa semana temos muito assunto, temos Grenal no próximo final de semana, enfim, temos muito assunto para tratar ao longo de mais uma semana, a última do mês de outubro. Meus amigos, muito obrigado pela participação, pela audiência de todos vocês, uma excelente tarde a todos e até amanhã, tchau!